estamos muito alegres, muito felizes por termos oportunizado as mulheres aqui do nosso município, sócias, esposas de sócios, funcionárias das empresas que fazem parte da CDL, participar de uma palestra motivacional em que o tema abordado foi um tema importantíssimo que é relacionado ao empreendedorismo. Nós vemos que as mulheres fazem o grande número dos funcionários, dos participantes da nossa CDL e das nossas empresas também. As empresas aqui do nosso município, da CDL, são administradas por muitas mulheres, né? E se nós olharmos, 80% das funções, ou mais até, do nosso comércio, são desempenhadas por mulheres. Então, isso nos dá a certeza de que a mulher está sendo bem valorizada aqui no nosso município. Então, não só na frente das suas empresas, mas também os funcionários, as funcionárias têm uma participação importantíssima e têm também uma responsabilidade muito grande, que é de cada vez mais melhorar o nosso comércio, cada vez mais melhorar as empresas onde trabalham, e a mulher tem toda uma característica especial que leva em frente e tem possibilidade de fazer ainda cada vez melhor. E elas tiveram a oportunidade aqui, em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, participar dessa palestra, promovidas pela CDL, com o apoio da Federação, com o apoio das empresas aqui do nosso município também. Então a gente está muito feliz, está muito contente pela participação, a quantidade de pessoas que participaram e também pelo tema abordado e da forma como foi abordado. Estamos muito felizes. Eu adorei o evento, foi maravilhoso, a palestrante maravilhosa, o CDL está de parabéns, as mulheres estão de parabéns, porque vieram participar desse evento, foi muito significativo, o tema abordado, de grande importância, a mulher está cada vez mais buscando novos desafios, tanto no mercado de trabalho, como para administrar a sua casa, administrar a sua família, mãe, filhos, tudo faz parte, né, Márcio? Então é muito importante nós mulheres participarmos disso, porque nós temos que buscar o nosso equilíbrio físico, mental, espiritual, tudo isso faz parte, foi o que a palestrante abordou também, nesse contexto todo. Eu digo que é um desafio diário, eu estou praticamente há 20 anos fazendo parte do comércio, trabalhando, e é um desafio diário, realmente, porque nós temos que buscar aperfeiçoamento, conhecimento, e não só a nível técnico, de empresa, nós temos que buscar conhecimento nível pessoal também. É um desafio muito grande, então, mas as mulheres, elas têm muita força, elas têm muita coragem, e cada vez mais elas estão tendo esse poder e demonstrando isso na sociedade. É uma palestra muito importante, né? É uma homenagem especial ao Dia das Mulheres, a todas as mulheres empreendedoras do comércio de Abelardo Luz, valorizando também as funcionárias que estão todas presentes aqui hoje. Eu acho que é muito importante essa parte da valorização da mulher profissional, da mulher mãe, né, que tem vários atributos no dia a dia. É assim, é uma busca constante pelo espaço feminino, né? Cada vez mais as mulheres estão procurando espaço, elas estão batalhando para estar o dia a dia, porque a mulher, além dela ser empreendedora, dela estar trabalhando no dia a dia, ela tem a casa, ela tem os filhos, ela tem o marido, então assim, para a mulher com certeza é um desafio bem maior. Como a nossa palestrante hoje falou, o principal de tudo é você ter uma rota, é você seguir aquilo que você quer. Eu quero ser uma empresária, mas eu tenho que saber separar, né? Eu tenho os filhos, eu tenho a casa, eu tenho os negócios para tocar, então assim, eu acho que para a mulher é um pouquinho mais difícil ainda do que para os homens. Olha, eu acho que sim, que a mulher ainda enfrenta alguma discriminação, né? E nós estamos aí avançando muito. Eu acho que as mulheres têm tido uma atuação espetacular. Mas dizer qual é o desafio maior para as mulheres é um pouco difícil, porque pode ser um pouco diferente para uma ou para outra, né? A partir dos meus estudos com mulheres, eu tenho notado que um dos grandes desafios da mulher
é justamente, além de equilibrar os papéis, estar presente em todos eles de forma igual e cuidar dela mesma também. Porque muitas vezes a mulher se coloca em último plano, ela mesma se tira da própria agenda para priorizar outras coisas. É muito importante que a mulher se cuide para manter o equilíbrio, porque uma mulher que não está bem, ela não cuida de nada muito bem, né? E ela, por natureza, como a mulher normalmente é mãe, é dona de casa, né, esposa, ela acaba afetando todas as pessoas que estão à volta dela negativamente se ela não está bem. Então ela tem que estar bem, e para estar bem tem que se cuidar, tirar tempo para ela, não só para filhos, casa, marido, trabalho, mas, né, que ela tenha na agenda espaços para fazer coisas prazerosas, coisas que ela gosta e que tragam, né, esse bem-estar, esse equilíbrio. Isso não vem num passe de mágica. A gente precisa construir e a gente precisa se cuidar para ter esse equilíbrio.